casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse casado, nem olharia pro lado. Se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse ela vai ser minha rainha, ele vai ser meu império. se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse casado, nem olharia pro lado. Se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse ela vai ser minha rainha, Ele vai ser meu império. se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse casado, nem olharia pro lado. Se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse ela vai ser minha rainha, Ele vai ser meu império. se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse casado, nem olharia pro lado. Se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse ela vai ser minha rainha, Ele vai ser meu império. se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse casado, nem olharia pro lado. Se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse ela vai ser minha rainha, Ele vai ser meu império. se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse casado, nem olharia pro lado. Se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse ela vai ser minha rainha, Ele vai ser meu império. se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse casado, nem olharia pro lado. Se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse ela vai ser minha rainha, Ele vai ser meu império. se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse casado, nem olharia pro lado. Se eu fosse casado, eu ficaria bolado. Se eu fosse